E vamos que vamos, Napoli chegando aqui, ó. Baita tela, eita tela boa, hein? Ó, 5.8 screen, toque de tela, tem, ó. Tem toque de tela. Já vamos colocar, ó. Vamos colocar aqui a parte de. Aqui, ó, esse cabo aqui vai, esse cabo aqui, ó. Vamos colocar aqui o pendrive pra gente ver, ó. Pendrive aqui tem foto, tem vídeo. Esse cabinho aqui acompanha, tá, gente? Vamos ver aqui, ó, carregando. Enquanto carrega, eu vou mostrar o que tem mais aqui, ó. Ajuste de ângulo de tela, lá, que bacana. Ajuste de ângulo de tela, vai. Bluetooth tem, né? Vai mostrar, ó. Clica aqui, ó. Toque de tela aqui, vamos pôr parte de vídeo aqui, ó. Deixa eu entrar aqui, toca aqui, eu quero aqui, ó. Move. Vamos ver move aqui, ó. Move, olha que bacana. É, então vamos que vamos. Vamos mostrar, olha o tamanho do estojo do bichinho. Então ele tem saída, ó. Saída pra tela, pra encosto de tela. Tá passando aqui, ó, que tá passando ali. Tá passando aqui, tá vendo aí? Vamos testar o Bluetooth também, ó. Vídeo, vai também. O EVV também, no pendrive vídeo, ó. Vamos mostrar aqui, ó. Ó, que bacana. Bom demais, hein? Bom demais. Vê se não perde, hein? Link tá abaixo, na descrição abaixo. Já vai no seu like, se inscrever nesse canal, bom demais. Vamos testar o Bluetooth, vou mostrar pra você o Bluetooth como é que é. Aqui, ó, vamos aqui, mais um toque, vai pro Bluetooth, auxiliar. Acho que é mais um toque, tá aqui, ó. Aqui, ó, vamos achar ele aqui, ó, localizar ele aqui. Vamos primeiro aqui, ó, você põe no seu celular aí no Bluetooth. Aqui, ó, BC... underline HFV01. Clica aqui, ó. E é o seguinte, não é a senha padrão não, que é 0000 ou 1234, que nem pede aqui, ó. Você põe essas senhas aqui de baixo. Não, aqui vai ser tudo 8. Vamos lá, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 8. Conclui. É, ok. Ok, ó, ele vai já identificar aqui o equipamento aqui, vamos esperar um pouco aqui, ó. Conectado, já está conectado. Agora aqui a gente pode voltar para a parte aqui do vídeo, que vai passar, você vai ver que vai ter o som lá agora, hein? Quer ver, ó, já tava o som, tá escutando aí? Êê, bacana demais, hein? Bacana, ó. Vou aumentar aqui o volume aqui, ó. Agora tá pensando um pouco ali, ó. Escutou? Ah, aqui separa também, aqui, ó. Se você der um toquezinho aqui, separa lá. Se você der um toquezinho aqui, você libera. Bom, é isso aí. Então, vamos aqui também. Você libera aqui, aumenta o volume. Aqui troca também. Atendimento do telefone ali também. Deixa eu ver o que mais aqui falta a gente mostrar aqui. Ah, é, deixa eu tirar aqui, ó, o cabo. Vou tirar aqui, ó. E para poder mostrar o que? A parte de DVD, ó. Vamos pôr um DVD aqui, vai DVD. Vamos finalizar com o DVD aqui. Chave de ouro, fechando com a chave de ouro aqui no DVD. E já vai se inscrevendo no like no canal, que é bom demais. Quer fazer alguma pergunta? Vai lá em comentários, lá, meu. E fica à vontade. Quer dar dislike também? Dá, faz o que você quiser aí. Você que manda, ó. Viu aí? Ah, vamos testar a câmera de ré, ó. Câmera de ré, ó. Eu liguei dois fios atrás do aparelho. Tá na câmera de ré, ó. Essa imagem daqui vai vir aqui, ó. Deixa eu abaixar pra explicar. Que a imagem dali vai vir aqui, hein. Ó, câmera de ré, ó. Fio vai ser encostado. Um, dois, três. E encostei o fio, ó lá. Desencostei o fio. Câmera de ré, hein. Vai de novo. Gostei. Câmera de ré. Acionamos câmera de ré. Vai lá, câmera de ré, vai entrar câmera de ré, entrou câmera de ré. Então, tchau, é isso aí, brigadão a todos que puderam acompanhar até aqui. E solta a frente também, vamos soltar a frente, ó. Tamanho dessa frente aqui, ó, se meter numa briga no... Ó, você joga a frente na... No... Faz isso não, aí tô brincando, hein, gente. Aqui, ó, guarda no seu case aqui, ó. Guarda no case, olha o tamanho disso aqui, gente, é grande demais, hein. Tchau.